Olá, galerinha do sétimo ano. Aqui quem fala é o professor Everton de Educação Física e hoje a gente vai trabalhar um pouco sobre a ginástica geral, ok? A gente vai trabalhar hoje falando um pouco sobre as pegas da ginástica acrobática, ok? Vamos lá. A gente vai falar um pouco sobre a experimentação das pegas da ginástica acrobática, ok? O que são essas pegas da ginástica acrobática, ok? A gente vai estudar hoje sobre as cinco pegas baseada na acrobacia, ok? Na ginástica. A gente começa um pouco falando o que é isso. Nesse conteúdo que a gente vai falar hoje, a gente vai aprender sobre os movimentos das pegas da ginástica acrobática, ok? Utilizando as mãos. O que são pegas? As pegas são a essência básica da ginástica acrobática. Devem ser as primeiras ações aprendidas pelo aluno, ok? São utilizadas em todos os exercícios da ginástica, em grupos, ok? Existem muitos tipos de pega, podemos considerar algumas, ok? Uma delas é considerada a principal de todas, do início do aluno com a modalidade, ela se chama as pegas simples, ok? O que são isso? A pega simples é usada para puxar o companheiro na formação de pirâmide, utilizando equilíbrio sobre vários companheiros, ok? Ou para segurar seu devido lugar, uma vez construída a pirâmide. A gente vai olhar como é que é executada uma pega simples. Uma pega simples é isso. A gente cola a mão uma na outra com o colega, segura bem forte e faz um movimento adequado. A gente pode usar as duas mãos, tanto a esquerda como a direita, no companheiro. Eles se equilibram para trás e tentam equilibrar o corpo sem cair, ok? Sempre colocando o peso um para o lado do outro. A segunda pega é a pega de pulso, uma das também utilizadas nos anos iniciais da criança na ginástica, ok? Acrobática. Pegas de pulso, usada para manter ou para puxar o colega, ok? Ela é a principal quando a ginástica se agarra com uma mão só. Essa também trabalha um pouco do equilíbrio, ok? A gente vai ver a imagem como é executada a de pulso, ok? Segura na mão do colega, utilizando só uma parte do membro direito ou esquerda do aluno, segura no pulso e faz um movimento adequado para a ginástica, ok? Pega de pulso com dedos encaixados. Quais são esses, professor? Como seria? Seria só o pega com pulso? Não. O pega com pulso utilizando os dedos são poucos utilizados devido à pouca eficiência e à força que temos no dedo. Isso trabalha um pouco da anatomia do corpo. Como assim? Se eu tenho poucas forças nos dedos, eu posso fazer um movimento da ginástica acrobática? Pode, mas como o slide fala, são pouco utilizadas, por conta que a anatomia do corpo da pessoa, a menos força que a gente tem é no dedo, ok? E essa pega que é utilizada mais os dedos, são usadas apenas para situações estáticas, ok? São assim, utiliza o punho, ok? Utiliza os dedos e o pulso, ok? Como eu acabei de falar, na segunda imagem, a imagem está mais colada para os dedos, onde a gente tem poucas estabilidades no dedo, ok? A gente faz poucos movimentos com essas pegas. Pega de braço. Quem já brincou de cadeirinha ou algo do tipo? Usado para suportar um apoio invertido. Os ginastas se agarram simultaneamente pelos braços, sendo o agarre da base feita na parte de dentro do braço, ok? De novo, a anatomia do corpo. Volante, e o volante agarra com o braço na base pelo lado de fora. Vou utilizar outra imagem para especificar um pouco sobre a pega de braço, ok? Várias brincadeiras das ginásticas são utilizadas assim. Utiliza só a parte do membro do braço. Cola tanto no direito como no esquerdo, pode utilizar os dois em alguns movimentos, ok? A criança, quando utilizar uma brincadeira, pode se agarrar o braço do outro para ficarem colados, ok? Isso distribui um equilíbrio totalmente no corpo.
O que é pega entrelaçadas, ok? Agora a gente volta um pouco na infância. Quem nunca brincou da cadeirinha? Uma dessas brincadeiras utiliza muito a pegas entrelaçadas, ok? Pegas entrelaçadas ou cadeirinhas são utilizadas para suportar na formação e para lançar o colega, ok? A gente vai utilizar aqui a outra imagem. Uma das brincadeiras utilizadas para criança e na infância era muito a cadeirinha. Colocava uma dupla, utilizava os quatro membros dos braços, ok? E fazia um movimento de uma cadeirinha, utilizando o equilíbrio e a força. Essa pega aqui utiliza mais a força, ok? Vou voltar aqui só um pouco para falar só sobre as pegas, ok? Como eu já falei, elas são utilizadas mais na ginástica acrobáticas. São os anos iniciais para os alunos. São as primeiras ações, ok? Dos movimentos, das valências físicas. Uma delas são o equilíbrio e a força. Ela tem uma aprendizagem muito bacana, utiliza os exercícios em grupos. Uma observação que todas essas pegas da ginástica acrobática utiliza só grupos, ok? Ou grupos ou duplas, ok? Pega simples utiliza mais duplas, pega de pulso também só dupla. A única que utiliza só grupos são os entrelaçados, ok? Para resumir, são cinco tipos de pregas, ok? Da ginástica acrobática. Vou encerrar essa aula de hoje. A gente falou um pouco sobre as pegas da ginástica acrobática. São cinco pegas que dá para utilizar em várias brincadeiras do aluno. Eu vou passar uma atividade para vocês falando um pouco sobre essas pegas, ok? A atividade vai ser passada, atividade 1 do capítulo 2 já. Esse assunto já cai no capítulo 2 falando sobre a acrobacia. E a página vai ser 456, ok? Eu vou colocar a agenda com as informações e os links de alguns vídeos falando de movimentos e brincadeiras utilizando as pegas. E vocês vão fazer essa atividade, ok? Uma boa tarde e até a próxima aula.